know, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. I'd like to be what I am now. Now you know, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. Wake up in the morning and I picture myself flying in the sky. Cause I'm a bird, it's not a lie. Diving through the oceans of my dreams, I want them so bad to become reality. I'm a daydreamer. Aqui estamos, 5, 7 minutinhos depois da minha casa, chegamos no campo. Aqui é o limite entre o campo e a cidade. Na parte de trás aqui é a universidade. E nessa parte da frente aqui é onde a gente está indo para casa de, chama Pancake House, casa de panquecas, para almoçar. Chaveirinho com as nossas chaves juntas para abrir a bicicleta. Se vocês querem saber mais sobre as minhas aventuras na
Holanda, sobre onde eu visito, coisas interessantes, coisas para fazer, praticalidades, acesse o meu site, se chama www.umabrasileiraaventureira.com. E estarei esperando vocês para nossa próxima aventura, que vai ser com essa garota aqui. A gente vai no próximo final de semana, que tiver sol e bonito como hoje. A gente vai passear pelas vilas próximas do Rio Reno. E eu quero mostrar toda essa área para vocês.